Aqui, pessoal, antes de eu utilizar o torno, eu pego essa barra de rosca aqui de 6 mm, enrosco aqui um pouquinho, e aqui eu coloquei um pinguinho de cola, só mesmo para manter ela fixa aqui, ó, pra gente tornear aqui e retirar o volante usando essa peça aí. Aqui, pessoal, primeiro, né, você dá uma acertada, depois é só afrouxar aqui e virar pra gente começar o nosso trabalho. O formão, tô usando aqui esse formão caseiro mesmo, né? Esse aqui é feito com um pedaço de faca de plane. E aqui vou usar uma lima de motosserra. Olha só, pessoal, aqui eu retirei aqui um pouco, né, rebaixei, comi um pouquinho para dentro, agora virei aqui o sistema, né, agora nós vamos fazer do outro lado aqui. Olha só, pessoal. Aqui, pessoal, na medida que vocês for tirando, né, os volantinhos, vai ter que frouxar aqui e chegar mais para pé. E aqui agora nós vamos fazer mais uma peça aí.
só, pessoal, aqui que está o segredo. É, você tira a parte do meio e leva esse formãozinho assim, ó, nesse sentido aqui, ó, ele tem um chanfrado, né, no formãozinho. A gente leva ele de lado assim, ó, esguiado, né, e ele vai comendo a madeira, fica quase que ultrapassando o lado de cá. E depois se arredonda com a lixa, aí vem do lado de cá aqui, ó, e basicamente já saiu a argolinha pronta aí. Olha só, pessoal, bem fácil, né? E prático. Aí, ó.
pessoal, depois que você furar, é para fazer essa parte aqui do volante. Ou você imprime, cola aqui esse desenhozinho, ou você simplesmente faz um risco, né? Que é bem fácil de fazer. Você fura primeiro e faz aí um risco. E aí, você prepara a pecinha assim, ó. Corta, né? Depois é só lixar e colar ela aqui dentro, ok?